Estamos de volta, Luiz Fortes, aqui do local. Ali, ó, o doutor Marcos Pinheiro, nesse exato momento, está entrando dentro da cena do crime. Ele que é o perito responsável em fazer todos os levantamentos aqui no local. Ele já pegou as informações também com a polícia militar. A Guarda Civil Municipal também se encontrava aqui quando nós chegamos. E todos esses levantamentos, essas informações serão cruzadas para poder realmente saber se foi de fato a esposa que teria atirado contra ele. Aqui as informações, como eu disse no início, teria sido uma arma de fabricação caseira, né? Ou uma bate-bucha, tá? Nessas duas informações. Mas só o perito que vai poder informar de fato o que teria sido utilizado para tirar a vida do Gil, de 40 anos, que residia aqui nessa residência, juntamente com a principal suspeita do crime. Ali, somos olhares atentos também de investigadores, pessoas ligadas à inteligência, também se encontram aqui no local. Fizeram já o trabalho de as perguntas, acariações com a possível autora do crime, porque até então ela está como suspeita. E todo esse trabalho é feito no local. Ela daqui foi encaminhada para a central de flagrantes, onde será ouvida novamente. Aqui ela não quis falar absolutamente nada, ela permaneceu calada, estava se mostrando muito abalada, né? Parece que não entendia o que estava acontecendo diante das circunstâncias, que ela, pelo fato de estar dentro dessa residência, Luiz Fosso, ela poderia ter fugido, mas foi muito rápido. Quando ouviram os disparos, já entraram aqui, né, aguardaram a chegada da polícia. Inclusive nós chegamos aqui junto com a polícia, e daí então o trabalho de investigação ficou todo em cima dela. Então só ela, por ser uma testemunha ocular ou uma possível autora do crime, é que vai dizer realmente o desfecho desse crime, que acabou culminando com a morte do Gil, de 40 anos. E é claro que com o trabalho da perícia, com os levantamentos, é que tudo isso será checado e confirmado de fato se há essa participação dela direta ou não nesse crime, Luiz Fortes. Nós vamos, é claro, fechar todo o material para que possa ser exibido também. Oi, Ivan. Nos programas posteriores, nós vamos tentar entender a dinâmica desse crime e levar todas as informações precisas aos nossos telespectadores. Pois não, Luiz Fortes? A acusada já foi levada para a central de flagrantes, Ivan? Exatamente, a acusada, ela foi levada pelos policiais da Força Tática do 9º Batalhão, que vieram até aqui. Ela foi retirada de uma viatura e foi colocada nessa viatura. Não se encontra mais aqui no local, até por questão de segurança, né? Ela está lá nesse exato momento. E possivelmente será ouvida após a saída dos policiais do DHPP, aqui do local, que já estão iniciando todos os trabalhos. Ali eles estão chegando ali com algumas, né, checando algumas identidades. Identidade essa, possivelmente, né, da vítima. Eles estão levando lá, olha só, para os peritos. Irão repassar de fato. Tinha um nome aqui, mas não havia uma documentação com fotos. E agora sim, essa documentação está sendo repassada nesse exato momento para o policial civil do DHPP, que é o Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa, Luiz Fortes. Antes da minha participação, para você ver, nós estamos bem próximo do cartão postal de Teresina. Olha só, para você se localizar onde nós nos encontramos. Bem próximo do mirante. Mirante esse que nós já mostramos por diversas vezes hoje. Bem próximo da cena de um crime, aqui na Zona Norte de Teresina, meu querido Luiz Fortes. Tá certo, Ivan. Obrigado pela participação. Qualquer novidade em torno do caso, você pode chamar a gente. Agora eu acho que você já explanou bem, trouxe todas as informações do caso, mas se tiver novidade...